There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. That's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Não se ressente do mal, não se alegre com a injustiça, mas regozija-se com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor jamais acaba. Os nossos presentes podem se sentar. Irmãos e irmãs, convidados, presentes nessa noite, Eduardo Iris vem até a presença de Deus nesse lugar para tão somente pedir a sua bênção sobre o matrimônio. Que decisão mais nobre, que decisão mais sábia. Alicerçar esse estado, esse matrimônio na presença do Senhor. E eu quero começar afirmando para vocês dois e para as testemunhas oculares desse recinto que o casamento, ele é uma criação de Deus. Ele foi criado no céu e não na terra. O casamento, ele foi criado no coração de Deus e não no coração do homem. Até mesmo a Bíblia assevera para nós que o que Deus uniu não separa o homem, dada a sua importância e relevância desse matrimônio. Assim, Deus, ele é o edificador, o idealizador, o arquiteto, bem como o galardoador desse matrimônio e dessa aliança. Mas eu quero dizer também que o casamento é uma aliança de amor, linda, conforme a palavra de Deus. Mas também fidelidade, uma união de fidelidade, aonde nosso Deus, ele é a suprema testemunha. O mesmo Deus que instituiu o casamento, o matrimônio, ele também estabeleceu alguns princípios claros. Uma vez que nós seguimos esses princípios, podemos conduzir o casamento com uma felicidade. Casamento, uma vez obedecida esses parâmetros bíblicos, conduz a uma total liberdade, não uma escravidão. Os mandamentos do Senhor não é um fardo, um peso, não é penoso. Pelo contrário,
é libertador. Pegando exemplo, um pianista que arranca acordes sonoros, isso é possível porque ele toca de acordo com as notas musicais. E uma vez que o casal diante de Deus está disposto a obedecer tais princípios, evoca para si mesmo essa liberdade e essa felicidade que Deus promete para aqueles que o seguem. Mas eu preciso dizer também para vocês, para os presentes que estão aqui, que não existe casamento perfeito. Essa é uma grande verdade. Estamos muito aquém do padrão de Deus. Por isso que o casamento precisa ser uma renúncia constante e, ao mesmo tempo, um investimento permanente. Precisa vir mais do que a exigência. E o segredo do casamento, de todo casamento diante de Deus, não é achar a pessoa certa, mas ser a pessoa certa. E ser a pessoa certa, eu não estou dizendo aqui que é isento de qualquer defeito. Pelo contrário, a pessoa certa em Deus reconhece esses defeitos, mas ele está pronto para corrigi-los a fim de fazer o outro o quê? Feliz. Vocês estão diante de Deus para que o mesmo os ajude ao Eduardo fazer a eles feliz. Tem como a eles fazer o Eduardo feliz. O casamento, uma vez provocada essa obediência pela palavra do Senhor, pode ser uma antessala do céu. Mas uma vez que eu resisto os princípios da palavra do Senhor, pode ser um porão do inferno. Uma vez que eu obedeça, sigo os princípios de Deus, o casamento pode ser o jardim da felicidade, mas pode ser também o deserto das frustrações. Pode ser o espaço de libertação, mas ao mesmo tempo de aprisionamento. A decisão é de vocês. Nós oramos na presença do nosso Deus nesse lugar, na concordância das testemunhas aqui, para que vocês sigam o plano A do Senhor, provocando nesse matrimônio a bênção do Senhor. E um desses princípios tão fundamental está escrito lá em Efésios, que diz assim: maridos, cada um de vocês, amai a vossa esposa, assim como Cristo amou a sua igreja e se sacrificou por ela. Olha que princípio fundamental. O casamento, ele é assemelhado à união de Cristo, do próprio Cristo com Deus. Uma vez que nós imitamos a postura de Cristo em relação à igreja. E esse amor não é qualquer amor. Um amor passageiro, que pode ser muito bem assemelhado à paixão. Paixão, ela é passageira. Mas o amor de decisão, esse amor sacrificial, quando nós, enquanto homens, maridos, incorporamos essa atitude nobre de Jesus, de amar a igreja, amando a nossa esposa, nós então trilhamos o caminho libertador, transformador do Senhor nosso Deus. Mas a Bíblia também vai dizer algo interessante às mulheres, às esposas. Esposas, cada um de vocês, respeitai ao vosso marido, portanto, sois submissas ao Senhor. Eu pergunto para vocês, uma vez que você
contempla fisicamente os frutos desse amor sacrificial do seu marido, acredito que não resta dúvida de você tomar essa decisão de submeter a sua vida à liderança desse homem de Deus. E quando nós, então, fielmente cumprimos a palavra do Senhor, provocamos para si, para o nosso matrimônio, a bênção que Ele deseja para cada um de nós. Amém por isso? Que vocês possam guardar essa palavra breve e lembrem dessa decisão que vocês estão fazendo diante do Senhor e dessas testemunhas oculares. Que esse matrimônio é santo. Ele pertence a Deus. Ele é o edificador. Ele é o protetor. E principalmente a suprema testemunha desse lugar. Amém? Eduardo Iris, vocês vieram aqui para pedir a bênção de Deus sobre a sua união. Vocês estão dispostos a assumir os deveres, bem como os direitos mútuos que esse novo estado de vida lhes proporciona? Os dois dizem sim. Sim. Com a ajuda de Deus. Com a ajuda de Deus. Iris, eu a recebo como a minha esposa para caminhar com você segundo os mandamentos de Deus. Desejo consagrar-lhe o meu amor. Conservá-la. Consolá-la. Tanto na alegria como na tristeza. Na riqueza ou na pobreza. Na saúde ou na doença. Quero guardar-me. Somente para você. Na esperança de viver ao seu lado mais uns 33 anos. Por isso, empenho a minha honra. Eu recebo como meu esposo, para caminhar com você, segundo os mandamentos de Deus. Desejo consagrar-lhe o meu amor. Conservá-lo. Consolá-lo. Tanto na alegria. Como na tristeza. Na riqueza. Ou na pobreza. Na saúde ou na doença. Quero guardar-me somente para você. Na esperança de viver. Ao seu lado. Por toda a minha vida. Não só 33 anos e mais, mas por toda a eternidade. Para isso, empenha minha honra. Os dois dizem juntos, queremos compartilhar juntos os tempos que esta vida nos concede. Nesse momento nós queremos também pedir a bênção do Senhor sobre esses anéis que representam a aliança que o casal evidencia na presença de Deus. Amém? Vamos orar. Senhor Deus, que criaste e santificaste o amor humano, ordenando que de dois fizesse uma só carne. Torna essas alianças símbolo do teu amor deste casal. E consagra no teu amor a sua união. Abençoa, Senhor, esse anel que diante de ti, diante das testemunhas,
promete fidelidade, amor, um ao outro, sela o simbolismo desses anéis, a sua união, em nome de Jesus Cristo. Amém. Coloque lá no dedinho da mão. Comece com esse anel. Com este anel. Selo com você. Selo com você. A minha união. A minha união. Em nome do Pai. Em nome do Pai. Filho. Do Filho. E do Espírito Santo. E do Espírito Santo. Amém. A minha união. A minha união. Em nome do Pai. Em nome do Pai. Do Filho. Do Filho. Do Espírito. Do Espírito Santo. Matrimônio. Eu testifico na presença dessas testemunhas. Empenhando sua palavra um ao outro, eu os declaro casados. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém. Nesse momento nós vamos orar pelo casal. Se assim o casal puder se ajoelhar, eu peço que a congregação pudesse estar com as mãos estendidas nesse momento, para que abençoemos. Deus Pai de toda a família humana, envie sua bênção sobre o ar e diz que pela união das mãos abençoamos em teu nome, a fim de que, vivendo juntos em fidelidade, eles possam guardar e cumprir os votos do casamento e juntos permanecem em amor e paz e vivam de acordo com a tua vontade. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, nós dizemos amém. Amém e amém. Pode se levantar mais uma vez o casal. Nesse momento nós queremos chamar as testemunhas para assinar o certificado, bem como o livro de registro da igreja. Agora aqui, ó. É, aqui as testemunhas. Acendendo um xizinho aqui. Os noivos aqui. Pode seguir. Aqui em cima. Eu aqui? Isso. Pode ser rubrica, pastor? Pode ser rubrica. E do ladinho sul, aqui o Eduardo. Aqui. Você quer ter aquele momento de fala? É. Acho que 2 minutinhos, tá? 1 minutinho só. Eu não sei falar muita coisa. Agora dê atenção de todos e todas. Primeiro, queria agradecer a todos vocês, porque nessa caminhada de 33 anos de Eduardo, cada um de vocês fizeram parte da nossa história. Cada um. Se eu tivesse que escrever um livro, todos vocês iam estar lá.
não importa as circunstâncias, mas essa acho que é uma das melhores. Inclusive, a minha irmã polaca aqui, a Solange, caminha comigo desde que eu pus meus pés em Curitiba. E que eu conheci esse rapazinho aqui que já tá também lindo. Foi caminhada linda, né? Vontade às vezes de. Né? Às vezes com a pizza, né? E muito amor, gente. A gente tem dias ruins, né, amor? Chuvoso, mas tem mais brilho no nosso amor do que. Né? Porque Deus é que uniu. Eu espero que na terra do pé junto daqui pra lá pra cima a gente esteja junto. Amém. Te amo, amor. Pois é, meu bebê. Você sabe? Sim. Né, que eu te amo também. Agradeço a presença de todos aqui. Como meu amigo falou, vocês fazem parte da nossa história. Nós amamos todos vocês, né? E é uma honra tê-los aqui conosco. E a minha morena, como ela mesmo falou, nós vamos, se Deus quiser, seguir juntos até a eternidade. Né? Amém. E o pastor também, que está entrando na nossa vida também. Agora. Pode se esticar de vocês, tá? Ah, obrigada. É isso aí. Olha, segurou. Eu acredito que a congregação está esperando um momento mais esperado. Eu vou com vocês. Deus declara casados para sempre.
Tá valendo! Vai lá! Os casados, cola aqui, nego. Cola aqui, cola aqui. Os solteiros. Ó, o Fernando falou que não ia ser pegado. Não, não, sou aqui, tô na experiência ainda. Mas eu já tô casada. Deixa comigo. Eu vou pegar. Eu vou pegar essa. Eu também. Que vou pegar. Vou dar um pulo na patada. Aí, ó. Aí, ó. Vai, Tati. Ó, Iris, mira direito que eu quero sair da experiência aqui. Uhul! É dois. É três. Uhul! Aê! Tira a foto, tira a foto. Aí. Ah, tira a foto pra nós. Tira a foto pra nós. Porque desviou. Tira a foto pra nós. Where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb, to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside, when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime. Communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse. A greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends. But I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Oi, Iris, Eduardo, estamos aqui passando para deixar essa pequena homenagem para vocês, com muito carinho para vocês. Vocês estão aí hoje oficializando essa união que já dura muitos anos, vai durar muitos e muito mais ainda. Que Deus abençoe cada um de vocês, que enche a vida de vocês de mais ainda, de muito amor, muita paz, muita alegria. Quero até deixar um comentário aqui, sempre que dá, quando a gente pode estar junto, eu muitas vezes até comento aqui em casa, Iris, você é uma pessoa, não só você, Eduardo também, mas você é uma pessoa abençoada por Deus. Estar com você é alegria garantida, o sorriso é garantido mesmo. Então que Deus abençoe cada dia mais a união de vocês, que encha a família de vocês, a casa de vocês de muita alegria. E vim deixar aqui o nosso carinho da minha família inteira por vocês. Muito obrigada por nos deixar fazer parte dessa união. Que Deus abençoe cada dia mais ainda a família de vocês e o amor de vocês. Muito obrigada e muita felicidade para vocês. Bom, o que falar para nossa amiga Iris, né? Eu desejo a Iris tudo de bom, tudo de maravilhoso nesse mundo, que ela é uma pessoa iluminada. Foi um prazer conhecer ela, né? Que ela faz parte da nossa família, né? Águia de Metal. E que eu só desejo muitas felicidades a ela, ao esposo dela, Eduardo, que eles são bênçãos na vida das pessoas, né? Te amo, querida, e que você seja imensamente feliz, mais do que você já é, tá? Beijo. Meu amigo Eduardo, minha querida amiga Iris, Deus abençoe vocês. É uma pena, eu tô muito triste, de verdade, de não poder estar junto com vocês aí nesse momento. É um momento muito importante, vocês estão renovando os votos. A gente fica muito feliz em ter vocês com a gente na nossa família, certo? E não vai faltar oportunidade para a gente estar junto. Desejo tudo de bom, que Deus abençoe vocês, que essa renovação de votos, ela seja só um marco para muitos e muitos anos juntos vocês, e junto com a gente também. Beijão no coração para vocês. Iris, Eduardo, aqui para desejar para vocês muitas e muitas felicidades, que Deus abençoe muito a união de vocês,
Agradeço por estar aqui, podendo participar desse momento tão especial da vida de vocês, tá bom? Beijos! Olá, Eduardo e Iris, tudo bem com vocês, meus amores? Que prazer enorme poder estar falando de vocês, né? Vocês são uma benção na vida de todos que conhecem vocês, pois vocês são maravilhosos e estamos passando aqui para desejar tudo de melhor. Que Deus possa abençoar a vida de vocês grandiosamente, como já vem abençoando há muitos anos, né? E queremos desejar a vocês toda felicidade. Que vocês continuem sendo esse casal maravilhoso, que tivemos o prazer de conhecer e com certeza levaremos vocês para toda a vida, pois vocês são motivos de alegria, de bênçãos, de felicidades. Falar de vocês fica um pouco difícil, porque eu não tenho palavras para poder expressar o qual vocês são importantes para nós. Então, estamos aqui para desejar tudo de melhor e que essa realização, essa nova realização de votos seja abençoado mais ainda na vida de vocês, que vocês possam desfrutar juntinhos um do outro, que vocês possam continuar com esse carinho enorme, esse amor que vocês têm um pelo outro. Desejamos toda felicidade, mas toda felicidade do mundo. Que Deus abençoe vocês muito, mas muito, muito mesmo. Temos orgulho, mas orgulho de poder estar participando, de poder estar enviando essa mensagem para vocês, porque, cara, não temos palavras, vocês são maravilhoso, maravilhoso mesmo. Desejamos tudo de bom para vocês, que Deus abençoe e ilumine mais esse casal, se une demais. Só estamos desejando tudo para vocês. Um abraço do pequeno, da Elza, que vocês merecem. E tá, vamos dizer, né? Águia de metal é tudo, né? E estamos junto sempre, sempre. Obrigada pela rica oportunidade de poder participar do casamento de vocês. Desejamos o melhor, mas o melhor mesmo, de tudo que Deus tem proporcionado e que vai proporcionar mais ainda, tá bom? Um beijo enorme para vocês. Felicidades, meus amores. Tudo de bom, que papai ilumine vocês.